Segura aí, Lampião. Segura aí, Lampião. Segura aí, Lampião. Segura aí, Lampião, velho. Olha. Ô, pegada bonita, viu? Lateral. Solte, filho, solte. Solte pra não machucar, solte. Solte. Solte, Lampião, solte. Solte, filho, solte. Solte ele, papai. Solte. Solte ele, solte. Solte ele, solte. Solte ele, rapaz, solte. Isso. Olha a soltura, rapaz, olha lá. Olha. Chama. Lampião na pegada, viu? Obrigado, meu Deus, por mais uma oportunidade. Lampião na pegada. Chama. Cuida. Cuida, Romelito. Cuida, Caoa. Cuida, Teta. Cuida, Fabiano, mototáxi, topado. Cuida, Gilson. Cuida, Cabelinho. Cuida, Alexandre. Cuida Tico do Bairro 13, Aldaí, Renato Borges, Júnior do Videogame, Cabelinho, não sei se eu já falei, Milo, Zezé, Dedé do Posto, uma luzinha aqui pra galera lá de Taipu, Edjânio, Bruno, Sextorre, Niltim, Professor Shirley, Luiz, aí, cuida, Marcos Olegário, esse é o Lampião, tu conhece, cuida Aldo, cuida Major, cuida os dois dão, cuida Sabiá das Lives, Novim, Rocine, Rociene. Quem mais, meu Jesus? Enfim, galera. Enfim, para todos que gostam da pegada livre, viu? Lampião na pegada. Na lateral, viu? Chama e cuida.